Bem-vindos ao Cadê a Bike? E hoje, de um jeitinho diferente, a Magrela tá aqui atrás. Nós estamos chegando em Setúbal. Estou indo ao ponto de encontro com meu amigo Thiago Voso, que é meu amigo brasileiro. Ele combinou com a malta lá de Cascais, Carcavelos, essa região, o pessoal que anda muito lá por Sintra e toda aquela região em volta. Eles vieram dar um passeio aqui pelas bandas de Palmela, Serra da Rábida, Cabo Espichel. Então hoje eu vou passear com eles, vou dar um rolezão com eles aí. A intenção é pedalar mais de 100 km. Vamos ver se as perninhas aguentam o ritmo desses portugueses doidão, né? Porque os caras geralmente são brutos. Então, bora lá. Ponto de encontro é no restaurante Sado, vou mostrar aí pra vocês. Eu não conheço o restaurante ainda, mas eu acho que eu já comi nele. Tenho quase certeza, se não for o mesmo, é um do lado do que eu já comi. Mas enfim, bora lá que são 8h25, combinado é sair às 9h. Tem que chegar correndo, já me trocar e partir. Então, bora com a gente nesse rolê? Cara, hoje eu vou com o pelotão me caminhando, velho. Dá muita diferença, cara. Essa galera aí é a galera lá daqui, ó, pedal da guia. Os comandos lá na Serra de Sintra, Cascais, Mafra, Delicera. Tudo bruto. Aquelas antenas lá em cima, na esquerda. É, passar todo esse lado aí. Lá de lá você vê todo esse lado aqui. Tem uma estrada do topo do morro.
eu que peço desculpa. Não, assustado assustou, fiquei só. Mas não foi, essa não era essa, tava a brincar com o Mike, tá bem? Pô, a hora que eu tenho vantagem, ó, esse peso aqui tem uma vantagem na hora de descer. É igual um meio de MP ao quadrado. É, exatamente. A energia cinética é muito maior, porque a massa é maior, para a mesma velocidade. Exato. A velocidade tem um efeito muito maior do que a massa. Sim. Isto varia com o quadrado da velocidade, não é? Um meio de MP ao quadrado. Verdade. Bem físico, faz sempre bem. Não. Bem-vindo à subida do Cecil. Não sei se tem outro nome. Tá lá em cima, né? O papo vai diminuir agora. Agora é o conversa. Pelo menos para mim. Quanto que tem de. São 7 km. 7 km? É. Aproveita. 7 km seguidos agora de. É. Legal. Agora eu sou só ouvidos, hein? Aí, Mike, aqui são 7 km. 7 km de subida? É. Tava vendo que tá faltando um, achei. Eu acho que eu tô ruim de conta. Estávamos aqui, ó. Descemos tudo lá e já estamos aqui. Rápida, tem um grupo na frente, outro grupo vindo atrás, todo mundo no passinho, se divertindo, bora que só faltam 80 km, até já. Seria a última foto. Vamos tirar uma ali naquela última tábua ali. Ó. Eu tiro você aqui, ó. Fica aqui, eu tô tirando. Olha aí. Aí, ó. Conheceu, ó. Tá com medo aí de cair de costas, né? É um vídeo, tá? Não é foto, é vídeo, mas trouxemos pra conhecer a Rábida lá. Tira a foto. Ela volta, a foto faz depois, a gente tira o print. De liberdade danada, né? Eu já vim de lá, ó, lá de cima, por aqui até aqui de bike, de BTT, aí no meio, ó, inteiro.
Ali é uma coisa de extração de pedra. Pedreira, né? Rapaziada, pedalar com o pelotão a seu favor é muito melhor. Quem tava querendo saltar de paraquedas, olha lá, ó. Tô na cola. É que voou uma pedra na ponta do meu olho, eu só parei. Tô aí já. Tô chegando já, tô vendo vocês. Pronto, voltei. Pronto. Não tem? A lateral tem areia e pedra. Um carro passou. Levantou toda a minha cara, não tava enxergando nada, eu parei só pra limpar. Eu, como ando solo, não dá pra comparar muito, mas eu ando mais devagar. É, então, mas aqui não dá, né? É, aqui você, com o pelotão puxando, ajuda muito. Setúbal, o rolê tá terminando, 1.650 de acumulado, 112 quilômetros, agora chegar ali no carrinho, beber aquela aguinha, e aqui já é Setúbal. O pedal foi bom, pedal da guia, ô turma que pedala, viu? Carregaram nas costas, eu. O rolê é bom, hein, meu? É? Rolezinho gostoso. É um ritmo bom, né? Sim. Não é, né?
leve e... Não é exagerado, dá pra... É. Vocês viram aí que o pedalzinho foi daquele puxado, né? Treininho bom, um ritmo muito bom. Eles me carregaram porque foram cortando o vento o caminho todo. Você sabe como é, né? Primeira vez com um grupo novo, a gente fica lá atrás, só observando, entendendo como funciona. Já viu quem é o escalador, quem que puxa. Ficamos ali esperando a vassourinha buscar, né? Quem acompanha o canal aí deve ter visto que tiveram algumas novidades no vídeo, né? Teve aquele videozinho que eu fiz do ciclista de uma jersey só, já não tá mais valendo. Vocês não viram que agora eu tô numa corzinha nova, ó? No vídeo vocês vão ver. Agora tem mais uma, agora vou ter um revezamento. Se eu não revezar nos vídeos, vocês podem puxar minha orelha. E que mais aqui? Cadê? Ah, eu vou mostrar pra vocês, mas foi aqui, ó. Isso aqui fez uma diferença danada, uma luvazinha nova. E foi uma luva da Van Ryzen. Essa daqui, ó, salvou a mãozinha ali. Agora não tem mais incômodo não. A outra já tava muito destruída. Eu vou mostrar pra vocês a comparação delas depois. E além de tudo, eu fiz uma mudança na bike. Geralmente não se faz mudança antes de pedalar em um pedal diferente, né? Mas eu decidi fazer. Eu mudei a mesa. Eu encurtei ela de 100mm para 80, porque eu tava sentindo dor na lombar. E eu sempre cismando em mexer em outras coisas na bike, sem ter a certeza de que era isso, porque eu me sentia afastado ainda ali pra frente. Sabe quando você estica muito o braço? E isso refletia dor na lombar. Ah, mudei ontem à noite, fui lá na Decathlon ontem, comprei, mudei ontem à noite, fui pedalar hoje. Nossa, por que eu não fiz isso antes? É aquela coisa, né? Fazer o backfit faz a diferença. Espero não ter cometido nenhuma gafe, né? Porque quando a gente vai a primeira vez num passeio com pessoas que já estão acostumando a andar junto, a gente tem que tomar cuidado, não ficar ultrapassando, fazendo muita graça, se empolgar ali. Mas enfim, o pessoal, muito gente fina, pedalam muito e valeu a pena esse rolê. Tiagão, valeu o passeio. Vou lá visitar vocês em Sintra, matar a saudade do rolê. Espero que voltem mais aqui pra gente fazer vários pedais como esse. Valeu pra todo mundo que ficou até aqui. Um grande abraço a todos. E fui! Preciso ir pra casa com bem bebê. Até! Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Keep my head up when I act, head up, that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself on track. Keep my head up, staying strong, always moving on. Feel I don't belong, tell my thoughts to move along. Push myself to be the best, die with no regrets. Live with every breath, see my message start to spread. And I had so many dreams, then you hit your teens. Life ain't